Ok, então, muito muito bom dia. Estou surpreso por ver tanta gente primeiro, principalmente a esta hora, não é normal. Costumo-me é? chamar para coisas depois do de almoço, fim de tarde, de jantar, mas bem, pequenos almoços, eu gosto bastante de fazer reuniões a pequeno almoço. E para alguns projetos, que não os projetos dentro de casa, faço para fora de casa, faço ao pequeno almoço, faço reuniões entre as 8 e as 9, ou as 9 e as 10. E entre barrar torradas e discutir ideias e, e marcar números de telefone funciona bastante bem. Gosto bastante, é bastante uh, saudável, digamos. Em duas, três horas resolvem-se coisas que às vezes levamos e arrastamos uma tarde inteira para fazer. Portanto, é, é muito mais simples. Bem, eu venho aqui, eu, o meu nome é Daniel Pires, nasci no Porto. Eu sei que a, a, a Ana, o primeiro PowerPoint que apresentei era uma visão mais... Apresentar o meu negócio e, e ela disse: Não, as pessoas querem é mesmo conhecerem, querem saber de onde és, o que fizeste, como é, como, é que, como é que fazes isto. Entretanto, vai passar aqui. Eu comecei, eu encontrei, ou, ou seja, a minha vida mudou desde que eu encontrei o espaço que neste momento eu giro. Uh, estudei no cerco do Porto, os meus pais eram do Porto, foram para Rio Tinto, eu nasci em Rio Tinto, aos 25 anos depois do meu pai morrer, eu venho para o Porto e uh, fiz entretanto uma série de coisas, fui para a Direito uh, na Católica, no era da Católica, odiei aquilo mesmo. Foi a pior experiência, uma das piores experiências da minha vida. Mas entretanto, mas entretanto, naquela época, isto estou a falar em 88, abrem os primeiros cursos remunerados de fotografia. E portanto, eu digo aos meus pais: vou para a, para a Católica, mas vou para o curso remunerado. Eles a pagarem uma coisa, eu a receber por outro lado e a fazer curso de fotografia. Portanto, aos 18 anos, 19 anos, estava a fotografar os meus primeiros casamentos. Em toda a minha vida, fiz mais de 300 casamentos. Foram anos a fim a fazer casamentos. Tanto há anos afio a ver gente a passar à minha frente, não é? quantidades assim em massa, em massa de gente. Sou filho único eu vou dizendo assim algumas particularidades. Sou virgem, signo sagitário, eh, ascendente sagitário. <laughs> para quem para quem liga alguma coisa a isto. eu ligo. Por exemplo, para fazer entrevistas de emprego, eu pergunto e quero saber quando é que as pessoas nascem. É muito importante. É muito importante, porque gosto disso e estudo isso, e portanto, criar padrões não é uma coisa má, ajuda-nos a perceber que há tendências e que as pessoas, dada a sua forma para onde nasceram, quando nasceram e onde nasceram, vai marcar algo nas suas vidas. E portanto, para quem é empresário e quem gera pessoas e lidera pessoas, é muito importante perceber. Aquelas coisas que não interessam a ninguém, mas tu sabes que, que conheces algo mais daquela pessoa. E raramente me engano. Mas pronto, mas isso é outra coisa, é verdade. E, portanto, fui para a fotografia, fotógrafo. Nos famosos anos 90 bastava um fax e um escritório onde fosse regularmente e havia muito trabalho. Portanto, em 99, quando encontro este, este, este espaço que está aqui, Uh, eu uh, tinha 29 anos, tinha o equivalente a cerca de 90 mil euros na conta de fazer casamentos e fazer catálogos de moda e fazer revistas e fotografar. Trabalhei três anos da minha vida para outros, só, e que foi entre os 17 e os 19 anos. Percebi que não queria trabalhar para, para ninguém. Uh, a minha mãe é verdadeira, Portanto, trabalhei muito com ela, desde muito pequeno, uh, apanhei, cortei muitos fios, muitas linhas, uh, recortei muitos bonequinhos e muita coisa, portanto, ela teve uma, tinha uma indústria em casa, uma micro indústria em casa. Portanto, trabalho desde que me conheço, não tenho nenhum, nenhum problema com essa história do, não diria trabalho infantil, acho que não, não deve acontecer, mas, mas uh, começar a, a perceber o que é que são tarefas repetitivas e, e fazê-las, é, acho que é bastante importante. Nos períodos maus do projeto que vou vos apresentar, por exemplo, fiz uh, muito tempo PINs. Uh, descobri, uh, e, e depois foi uma sensação muito engraçada, por acaso não trago nada relativamente a isso. Eu trago um PowerPoint, estou a falar de outras coisas, mas não interessa. <laughs> mas eu estou a falar, se calhar, daquilo que vos interessa. Uh, uh, fiz PINs durante muito tempo, ainda faço, uh, e, e fazer PINs é fazer buttons, fazer crachás. E lembro que comprei uma máquina em Barcelona, vim com uma máquina e com um peso infernal às costas, até paguei extra no avião e tudo para trazer a máquina. Uh, mas, e comecei a fazer uma coisa que nunca tinha visto aqui a fazer e no Porto nunca vi, que era fazer pins de, de imagens existentes. Ou de revistas, ou de fotografias. Isto é, isto é coisa, sempre a fotografia que anda aqui à volta. E portanto, no primeiro ano em que trouxe a máquina e fiz pins, fiz 26 mil euros num ano com uma máquina de fazer pins. Então, tenho um pouco essa sorte, esse dom de, de, pensar, de pegar nas coisas e transformá-las e fazer, e fazer disso. E ainda hoje tem lá uma máquina, se vocês precisarem para os Creative Mornings ou alguém precisar de pins. Então, é, uma máquina, é um projeto artístico, que era um projeto que nós entrávamos nas feiras de arte com aquela máquina, é um móvel com uma máquina que corta e uma máquina que encapsula, com muitos, muitas gavetinhas. E aquilo era muito engraçado, que a gente entra nas feiras de arte, compra o catálogo... E depois anda a vender as escondidas, ou seja, não é nos corredores, mas pedimos aos galeristas se nos aceitam dentro da sua galeria, a vender obras únicas, mas retiradas do catálogo da feira. Para aqueles que não podem comprar telas e não podem comprar instalações a milhares de euros, podem ficar com um objeto escolhido por eles e que mais ninguém vai ter, porque acabando aquele catálogo, aquela imagem já não se repete, portanto só eles é que têm aquela peça. E portanto. Isto foi uma das, também uma das ideias que nasceram de, no, meio desta, no meio destas coisas todas. Mas bem, e então, finais dos anos 90, do aparece este espaço porquê? Porque eu precisava de. precisava de. de um, de um estúdio para fotografar. Pura e simplesmente por isso. Não quis abrir um centro cultural, como a maior parte das pessoas pensam. Não. Eu preciso de um sítio para trabalhar. E então descobri que uh, uh, no quarto andar deste prédio existiam 900 metros quadrados completamente destruídos, mas livres uh, encontrei a senhoria e, e, e propus uma coisa muito simples: assim, não tenho, tenho algum dinheiro, posso investir. Aqueles tais do equivalente a 90 mil euros? Que eu nunca mais consegui ter essa quantidade de dinheiro. <laughs> digo já que, já, já que esta coisa de nos metermos em projetos uh, artísticos e desta envergadura, eu costumo dizer a brincar que este edifício é como o, o, os velejadores têm um, e quem tem veleiros têm um, costumam dizer isto, que é ter um barco e é, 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 a metáfora é a seguinte, quando tens um barco ele tem um furo, e os legisladores e o pessoal da Bela dizem aquilo é que estamos sempre a, como se estivéssemos a tentar tapar aquele furo com notas, com dinheiro. E nunca conseguimos, entra sempre água. Estes projetos, a, a dimensão deste projeto é tal que é realmente impossível de. Esperemos que mude, que se inverta, mas, mas, é, mas é difícil uh, uh, acumular, digamos. Uh, o projeto. Pá, Peguei naquilo com unhas e dentes. Na altura estava com um grupo muito grande, de, entre artistas, entre, havia um arqueólogo, o Arnaldo Zidane, o Isaac Pinheiro, que é escultor, o João Baeta. Uh, já pessoas que já morreram também, ou seja, vamos fazer 20 anos. É um projeto que, que se está a entranhar e fa, faz parte de uma série de gerações. E decidimos, uh, eu, eu a continuar a fotografar, isto, isto tinha, tinha, e tem 17 salas, mas tinha 24 a 360, portanto tinha luz de dia a qualquer altura do dia. Esse era o meu interesse. E, portanto, era uma, era uma nova tendência da fotografia da altura, que era o, o glamour trash, que ainda hoje se mantém, que é fotografar. Eu fazia lingerie e fazia homem clássico. Portanto, também. Estava <laughs> muito. <laughs> Não santo de tipo dessa coisa da outra digamos. E, e, e era muito interessante aqueles ambientes, pronto, de papel de parede já desbotado, de luzes muito matizadas, de tons pastel. Tudo isso era estava, estava na beira. Acontece uma coisa que nos anos, acontece em 2000 é, e trabalhava para as maiores indústrias portuguesas e acontece no ano 2000 que é, abrem definitivamente as portas. Da indústria têxtil chinesa para a Europa. As pessoas com quem eu trabalhava nos anos 90 já sabiam disso. O que acontece é que nenhum, ou quase ninguém, se preparou para isso. Em vez de terem investido na área criativa dentro das suas fábricas e no design interno nas fábricas, não. Continuaram a comprar Ferraris, continuaram a comprar casas na praia, continuaram a, a, a não investir dentro das suas próprias indústrias e, portanto, a maior parte delas de morreram. Eu tinha um cliente com 1.200 funcionários que passou para 200. Uh, portanto, de, de de, portanto entra a crise entra a crise eu tenho espaço o capital europeia da cultura está aí a vir começámos a pensar todos pá, temos aí uma capital europeia da cultura vamos vamos aproveitar e assim foi lançámos este projeto e foi tendo cada vez menos clientes menos clientes e depois quando apareciam os clientes eu também dizia que já não me interessava já já estava cheio de, de trabalhar e não receber e tinha muitos problemas com isso e, e portanto Uh, lançamos os Maus Hábitos dentro da Capital Europeia da Cultura, sem nenhuma grande missão, sem nenhum... Aliás, a missão era não ter missão. E na altura fazia sentido. Já tínhamos passado os anos 80, que a grande missão dos centros culturais era dar, dar espaço a quem não tinha espaço. O Maus Hábitos também fazia isso, mas também fazia o contrário, também chamava artistas conhecidos, Uh, com um pouco estratégia de marketing, assim, vamos chamar um nome conhecido, vamos lá meter uns putos no meio para aquilo para aquilo, faz, para aquilo fazer sentido e portanto começámos a fazer mostras artísticas, começámos a fazer apresentações, uh, tudo foi correndo muito bem, montes de amigos sempre dentro de portas, uh, aliás quase toda a gente que lá foi raspar um bocado de paredes já passava a ser da casa, portanto... Uh, teve muitos anos em que tinha um super ambiente, mas aquilo não fazia dinheiro. Uh, e porquê? Porque tinha, no fundo tinha 30 ou 40 artistas lá dentro, mais os 200 ou 300 pessoas, todos a beber à pala, não é? É claro que o ambiente não poderia ser melhor, mas uh, a gente de repente, quando há uma crise financeira e depois a voltamos a outro ciclo, desmorona, desmorona tudo. Esse, esses amigos saem, já beberam os copos que, que tinham que beber. E, e ficámos nós, nós aqui ao, ao barulho. O que é que aconteceu? Uma crise grande, claro, claramente. Uma grande vontade da cidade em expulsar-nos, em tirar-nos da circulação. Nem, pouca gente percebia o que é que estávamos a fazer e porquê, e porquê é que estávamos a fazer, essencialmente. Mesmo depois de muitas explicações. Uh, o Rui Rio, que esteve aqui na Câmara do de Porto, era um inimigo, odiava nos ele, não, não conseguiu, ele só não conseguiu nos fazer desaparecer porque, paralelamente à, à, à empresa, que em 2001 montamos, nós montamos uma associação. Então, os maus hábitos é a empresa, é uma LDA, havia três sócios, portanto, só sou eu. E montamos a associação cultural. A associação cultural trata de tudo que é projetos non-profit e a empresa trata de tudo que são projetos de, de rentabilidade ou que possam ter rentabilidade. E portanto temos uma associação que é o braço cultural da empresa, temos a empresa que é o braço comercial da associação. Isso funciona muito bem. Porque se podem contratar serviços à empresa, a associação pode contratar a empresa, a empresa pode contratar a associação. Funciona, é uma prática perfeitamente comum, não há, não há conflito de interesse nisso. Pode haver, eu sou o presidente da associação e sou o único sócio de, de, dos maus hábitos, mas bem, mas até hoje. Eu tento mudar um bocadinho a assinatura quando assino. Às vezes tenho que assinar na mesma folha com duas. Não, estou a brincar. Estou a brincar. A brincar. Uh, o, mas, a, mas a verdade é que esta, uh, o que nos salvou realmente para um projeto desta envergadura eu não sei que vocês provavelmente querem, ter, querem fazer outros projetos e acho muito bem uh, mas esta envergadura precisava de uma associação. Precisava ter massa crítica uh, de gente que uh, está uh, pura e simplesmente porque quer estar com, com o projeto. Que não está lá com grandes interesses financeiros, quer porque quer participar um pouco na estratégia, na decisão e na, no que é que se pode vir a fazer a seguir. E isso é muito importante porque podes ir reunindo as pessoas que tu mais gostas e que se interessam pelo teu projeto desde o início. Portanto, neste momento temos cerca de 40 49 pessoas entre advogados, juristas, designers, artistas, empregados que passaram pelo bar ou pela cozinha que gostaram tanto daquilo que querem, mesmo saindo querem estar dentro do projeto. portanto este projeto reúne também é um projeto de pessoas não é não é um projeto digamos só de, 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 para dinheiro porque acho se fosse para dinheiro não Uh, não não teria feito isto teria feito outra coisa nunca nunca quis ter um bar na vida nunca quis ter um restaurante eu ser dos poucos gajos que, que eu conheço aqueles gajos eu gostava de ter um bar tipo, não, de todo mas bem aconteceu aconteceu aconteceu, aconteceu essa coisa não é vamos shit happens uh, <laughs> aconteceu e, e aconteceu até mais do que isto não só não só Portanto, estávamos quase a morrer, o que é que a gente decide fazer? Ok, começámos a vender produtos para fora, comecei a bater às, às câmaras municipais, às portas, não nas câmaras, nos departamentos das câmaras municipais que podiam precisar de conteúdos culturais. Fizemos uma candidatura para Capital Europeia da Cultura 2012. Estou a dizer, nesta altura, eu tinha mais ou menos 80 mil euros de dívidas e estávamos a ir quase em insolvência. E posso vos dizer, foi a melhor experiência da minha vida. Foi. Acontece uma vez, não vai acontecer mais. Foi fantástico. Foi o momento onde mais aprendi. Sem sem sombra de dúvida, falhar não é um problema. Aliás, quando alguém vem ter comigo e diz, já tive tipo uma empresa e aquela fez que é, é assim, este gajo é este gajo que eu quero." Eu, esta ou esta tipa. Já tive num sítio que foi à falência, assim Aí já percebeste, já viste o que é que acontece quando isso? Então, é cá? são as pessoas a aproveitar pessoas que, pá, por azar, tiveram tiveram um problema ou por má gestão. Pá, há situações não vão falhar mais mais de uma vez, garanto. Há pessoas que podem ficar deprimidas e depois aí, pronto, você tem que se tratar para tentar. Mas, mas elas têm um conhecimento que é, é é ouro, é ouro, é muito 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 muito, muito importante. E então começamos a fazer projetos fora. Demorámos quase um ano, ano e meio, até começar a cair alguma coisa. Mas quando começou a cair, caiu em Catadupa. Portanto, tivemos uma capital europeia da cultura, onde tivemos meio ano, onde chamámos 78 artistas. Tivemos que nos deslocar dos maus hábitos para Guimarães. E na esperança de, em Guimarães, conseguir reunir algum dinheiro, isto a associação. Foi a associação que fez isto. Ora, ora é a associação, ora é os maus hábitos. Também Isto permite ter duas entidades, permite, se for para uma Câmara, por exemplo, elas vão preferir uma associação cultural, porque à partida não cobram IVA, é muito mais fácil fazer os ajustes. As empresas já não é tão simples, portanto, as empresas vão umas coisas, por exemplo, empresas fazemos, ainda agora estamos a fazer, e cada vez mais, portanto, mais de 20% da nossa faturação. Atual, e a gente atingiu 1,4 milhões, 20% são projetos fora de portas, são ativações de marcas. Vendemos os nossos conhecimentos, a nossa agenda, a nossa programação e, e fazemos consultoria. Estamos a vender consultoria. Estamos a, as pessoas pagam, pagam a hora para falar connosco neste momento e para perceber que tipo de projeto é que podem avançar, se é por aqui, se é por acolá. Portanto, estes 20 anos de. De, de uma falência, de um lançamento, de bebe-copos até não sei quantas horas com o pessoal e a conhecer bem as pessoas. Há aqui uma há aqui uma, uma coisa que é muito importante no nosso negócio é que é um negócio de pessoas. A gente vê os uh, uh, sóbrios e depois vê os ébrios, né? É muito engraçado as pessoas mudam, não é? Transformam-se. Tanto essa essa mutação nós trabalhamos aí, nós trabalhamos nesse, nesse espaço onde as pessoas mudam. E é, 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 bastante, é bastante poderoso, de alguma forma. Bem, o que é que a gente fez? Organizámos a casa. E a casa é um pouco como está aqui. É uma cruz. Quando se entra aquilo é uma cruz. Não, ou seja, e, uh, <laughs> e o lado esquerdo. Ou seja, o lado esquerdo, onde tem o alojamento, o desalojamento, o que é que tem ali? Exibições e oficina e não sei o quê, é parte artística, é gerido pela Saco Azul. Diga a esquerda, é a parte artística, e a direita é a parte comercial. E realmente fazemos, a história está, está um pouco trabalhada assim. Estas são as áreas de negócios que nós temos: Maus Hábitos, Bar, Restaurante, Concertos, Produção de Eventos. A Saco Azul faz as conferências, as exposições, a parte de intervenção cultural e as evidências no fundo o que é que a Saco azul faz é é um marketing cultural no fundo o projeto de marketing o nosso projeto de marketing é feito uh, com a ajuda dos artistas e com esta esta nossa nossa vocação para as artes porque é a partir daí que a gente pode comunicar e é a partir daí que a gente comunica algo diferente porque se não comunicar que fazemos pisas elas são boas, efetivamente, mas não chega um momento que aquilo se esgota, não é? Por muito, por muito bonitas que possam ser as fotografias. Cinco minutos, pronto. Portanto, o que é que aconteceu a determinada altura? Eu falhei, aquilo foi tudo por água abaixo. montes de processos, montes monte de idas ao Tribunal. Depois de fazer esta situação uh, em Guimarães, reunimos algum dinheiro, fazemos obras e, e decidi, ou decidimos todos, que a gente tinha que mudar. E eu já não era a pessoa a melhor pessoa para fazer a, a gestão daquilo. Ou seja, reconhecer que eu até 6, 7 pessoas consigo gerir, mais, e se tivéssemos crescer, não. Então tivemos que contratar, digamos. E eu nunca quis ter um restaurante, volto a dizer, mas convenceram-me, ou seja, fui convencido, convenci -me que depois de várias experiências, de vários projetos de restauração que tivemos dentro de portas, mediamente na área do uh, restaurante vegetariano, vegano, todas essas linhas, mas que aquilo não funcionava, aquilo era parecido uma cantina e as pessoas faziam lá quase todas a morrer, era uma coisa desesperante, enervava me de morte. Tínhamos então, a ter uma cozinheira que não tocava em ovos, assim era que havia outra era ajudante que é o frigorífico, pegava nos ovos assim, não, não pode ser isto. é verdade, é verdade. não tocava, não era a comer, não tocava neles. Portanto, portanto, e o que é que acontece? Eu sou muito bom, muito bom cozinheiro também. E desde sempre, desde comecei os maus hábitos, quando havia jantares de grupo, inaugurações, tudo que fosse mais de 40 pessoas, eu sou bom para cozinhar para 100, 150, 200 pessoas. numa me quantidade, panelas grandes, gosto disso. E não consigo fazer coisas, quando faço para duas ou três, aquilo dá sempre para cinco, seis. não Ali, ali uma coisa faz-me um bocado a mão para coisas muito pequeninas. Então o que é que decidi? Vou para a cozinha. Então decide, achamos que as pizzas era a melhor coisa a ter, porque é uma comida que se come na mão, dobra-se, trinca, se não sei o quê, pode ser de pé, sentado. Ora, é bem informal, é criativo, pode-se realmente, aquilo é só uma base. Então tive um ano na cozinha, um ano e quatro meses na cozinha. Ao fim de seis meses consegui estabilizar uma massa. <laughs> Mas posso dizer, eu não, não tinha mais telefone, Ah, entretanto, arranjei um programador para a área musical, uh, um diretor financeiro, uh, um, um produtor executivo para acompanhar uh, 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 os projetos, uh, uma pessoa para recursos humanos. Eu tava, fiquei feliz na cozinha, eu não queria saber de mais nada, não tinha o telefone a tocar e quando ele tocava, não tinha sempre uma boa educação para não atender, porque com as mãos todas sujas estava a trabalhar, né? e desenvolvemos um então desenvolvemos uma pizzaria. ao fim de um ano, em 2015, abrimos uma pizzaria que neste momento está considerada que tem as melhores pizzas da cidade. Eu também não iria, ele sempre disse, eu não vou me meter a fazer uma coisa que seja má, porque senão não, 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 não desistiria, não seria isso, seria outra coisa qualquer. mas demorou muito tempo, foi muito difícil. É mesmo, é mesmo, pode ser mesmo muito complicado fazer uma boa massa. E com todo o resto que acompanha e depois selecionar os bons produtos, mas isso para mim não era problema. Mas a massa foi, foi um bico de obra. Uh, o restaurante funciona. O restaurante hoje é 60% da faturação da casa. Cumpre com uma coisa espetacular que é desde manhã temos a casa aberta e com funcionamento. O facto de se olhar para um projeto cultural desta envergadura e... Dantes o centro desta casa era a oficina e neste momento passou a ser a cozinha. E a cozinha, como em qualquer sítio, como em qualquer casa, é o centro da casa. E realmente, através da cozinha, a gente pode. Eu estar a ver o espaço através da lupa da cozinha, ou, com, ou, com o chapéu, não é? Tem vários chapéus: o presidente da Saco ou, ou, o presidente dos Maus Hábitos, ou, o cozinheiro, ou, ou whatever é muito, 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 muito importante, porque realmente consegui perceber o que é que pode ser. que o espaço era desconfortável, porque era grande, muito bonito, mas desconfortável, e aquela parte da cozinha deu ali um. arredondou os, os ângulos e, e conseguimos ter uma, uma coisa a funcionar. Portanto, mantemos o espaço, conseguimos ganhar algum dinheiro, reinvestir no espaço, relançar todo o espaço, pensar que este espaço já não seria mais para a nossa para a minha geração. Com a Encontrar a Aura ali, que, que foi. Deus, não é o Deus, primeiro espaço, mas foi as primeiras noites que Os Maus Hábitos abriu, circulou lá. Claro, com a minha geração já não se pode fazer um projeto daquela natureza. Portanto, pensámos com o programador musical que teríamos que chamar a geração entre os, entre os 20 e os 27 anos, e realmente é o que estamos a fazer, porque, e é com esses que nós percebemos que podemos viver nos próximos nos, mais, mais 10 anos. E funciona, está a funcionar. Portanto, isto são números, temos uma média mensal de concertos, festas, 17, eventos artísticos, portanto, é, é realmente está o facto. As residências, continuamos a fazer, a fazer residências, temos alojamento interno, ou seja, conseguimos alojar oito pessoas lá dentro. Se não o fizéssemos, e foi um investimento que fizemos há pouco tempo, porque a cidade não comporta... Teríamos que parar com a maior parte das atividades culturais que temos, Concertos não poderíamos mais fazer porque não conseguíamos uh, fazer por os músicos. Porque se há sete anos na cidade conseguíamos o a residencial Belo Sonho, que eu chamo de terrível pesadelo, que existe ali, lá da passo Manuel, uh, um quarto para três custava 35 euros. 40 euros era uma coisa fazível, hoje em dia é absolutamente impossível. Um, uma banda de quatro elementos vai, vai nos custar 250 euros, facilmente. Ou seja, vai custar mais do que aquilo que eles vão ganhar fazendo concerto. Não, me parece, não me parecia bem, portanto, decidimos internamente construir um microapartamento de 24 metros quadrados, todo insonorizado, uma caixa dentro da caixa, uh, onde as pessoas, dentro do espaço que às vezes parece estar a tremer, conseguem dormir e descansar. Isto é o que fazemos. Isto é mais, mais uma atividade. Parcerias com a JCDC, Co, temos este, este tipo de, de, de projetos externos, tudo isto são projetos que nascem na altura em que. crise. A Maior parte das coisas que hoje perduram e que são realmente as coisas que são a nossa força aparecem no momento de crise. Essa é, é uma das grandes. Uma das grandes. Não, sei, não seria uma parangona, mas são Realmente a crise, apesar de tudo, apesar de nos fazer muito mal, nos tirar sono, nos deixar angustiados, doentes mesmo, diria, quando nós pomos, depois, quando estamos, é como cortar uma planta, não é? Como podar uma planta, ela fica em stress. Mas ela, a partir desse momento ela vai, vai crescer mais forte. Tudo se desenvolve mais. E, portanto, é o que nos acontece quando nós estamos. Uma empresa leva, leva assim umas pauladas. A estrutura, e tem que ser o mais orgânica possível, tentar que as pessoas comuniquem todas internamente muito bem. Portanto, criamos mecanismos de comunicação interna que falham sempre. Não vou dizer que são bons porque falham, falham sempre. Mas realmente existem. As pessoas, as pessoas conseguem comunicar, conseguem. Dizer o que é que está a acontecer de, um tempo, em tempo, num tempo muito célere. E quando alguém demora mais de duas horas a responder o responder um mail, uh, podemos nos chatear um pouco até por causa disso. Portanto, uh, acaba, há uma cultura, uh, há uma, tentamos imprimir uma cultura dentro, de comunicação dentro da empresa. Somos, somos neste momento 32 pessoas, a full-time, e 7 pessoas a part-time. Temos no escritório, em permanência, 8 pessoas. Portanto, esta é a constituição da, da Associação Cultural de Saco Azul. A gente gosta destas... destas. Tem esta área. Isto é mais um projeto que fizemos. Por exemplo, fomos, de alguma forma, responsáveis por ter salvo a fábrica Viarco. Fábrica de lápis. Vem ter connosco... Estamos em falência, isto está muito mal, não conseguimos combater os preços dos chineses na, na produção de lápis em grande quantidade. Precisamos fazer algo que atraia a atenção das pessoas para nós e precisamos criar novos produtos. Este foi um pouco o briefing. Então, desenvolvemos um projeto com eles, muito simples. Assim, foi numa viagem de carro, eu e o Isaac Pinheiro. De São João da Madeira para o Porto, uh, pensámos neste projeto. Então vamos fazer um projeto simples, de desenho. Toda a gente, os artistas de lápis, de que está na cabeça das pessoas, é uma marca icónica portuguesa. Então vamos fazer uma coisa, vamos escolher 10 artistas, damos um lápis a cada um deles e depois pedimos a cada um que passe o lápis a outro. Assim está feito, é simples, não custa nada. Pensávamos nós. Mas aconteceu, reunimos. Mas a verdade esse é que um o projeto mais simples do que esse é difícil. A fábrica ia fazer 100 anos, então decidimos, 10 vezes 10, 100, 100 anos da fábrica, pronto, isto é, podemos comunicar isto, podemos trabalhar isto, podemos fazer montes de coisas à volta disto. E realmente assim foi, então escolhemos, estes são os 10 primeiros artistas, a Joana Vasconcelos, o Miguel Vieira, o Baltasar Torres, o Cisa Vieira, o António Ilustrador, o Manuel Graça Dias que morreu, o Pedro Cabrita Reis, o Rui Chaves, a Paula Rego e o Julião Sarmento, que aceitaram inicialmente o lápis e começaram a passar aos outros. Como nós tínhamos esta agenda, este know-how das artes, só bastou pegar no telefone e dizer: É os maus hábitos, temos um projeto com um lápis biarco. Ah, isso é muito giro, não sei o quê, deixa lá, deixa ver, pronto. Até Paulo Paula Rego aceitou. Portanto, foi um projeto que, super interessante. Depois conseguimos. Um minuto. Depois conseguimos com este projeto. Inaugurá-lo no Museu da Presidência da República, teve honra, chefe de Estado, o Senhor Cabaco Silva, fez a inauguração do. Então, tivemos os maus hábitos e a saco azul. Teve a beber cocktails e pastéis de nata no Palácio de Belém, literalmente. Era, era gin com pastel de nata, funciona bem, gosto. eu fui apresentado como, como diretor do saco azul pelo Cabaco Silva. Ele tinha um sorriso muito macabro quando me apresentava como diretor do saco azul, devo dizer. Portanto, assim, o Sr. este aqui é que é, ele ria-se, eu dizia, bem, o Saco Azul e dizia sempre a mesma coisa, tem o único, tem o Saco Azul mais legal deste país. <laughs> Projetos que fizemos, o Supernova que neste momento está na Calha, estamos a fazer a primeira Associação Portuguesa de, de Redes Casa Música ao Vivo, não existe nenhuma em Portugal, existem 17 na Holanda. A Holanda é um terço do tamanho de Portugal e tem 17 associações de casas de música ao vivo. Bem, o que é isto? O último slide. O que é que nós... Quais são as minhas questões sempre, em permanência? Como conseguir manter os projetos artísticos quando tens esta quantidade de funcionários? Onde a cultura e o que é... E o investimento que tens de fazer na parte cultural é um tempo... Os artistas têm outro tempo, os projetos artísticos têm outro tempo que, que não é o tempo dos projetos, digamos, mais comerciais. É muito difícil gerir esta, isto. E, e, e não se pode falhar, porque os artistas também são irredutíveis. Se falhas, morres. Portanto, é, como manter uma cabeça de gestor com esta alma de, de artista, também é um, é um, há aqui um balanço, tem que se estar a meter e tirar chapéus o tempo todo e é basicamente são isto vamos ter novidades pronto, e para acabar vai abrir este ano um novo espaço no Porto onde nós estaremos também não só, mas estamos lá portanto, não, não digo mais nada tenho aqui uma imagem <laughs> Obrigado Obrigado Ok, pois bem, muito bem, muito obrigada. Há duas notas que eu tenho que fazer, que é, no mês passado nós tivemos o professor Marcelo aqui, e este mês temos o, falámos do Cavaco Silva. Não, falámos do <laughs> Cavaco Silva, portanto, estamos a ficar muito presidenciais. Uh, tenho, literalmente, dois minutos, portanto, dá para uma pergunta. Quem é que quer fazer uma pergunta a Daniel? Ninguém? É incrível, melhor ainda. É? Ali? Ali? Ok, muito bem. Nome? Olá. Olá. Ana. Bem, nós vimos que houve vários momentos em que as coisas não correram muito bem Sim. e que se calhar era mais fácil pegar naquilo e vender ou passar em diante. O que é que o fez continuar a investir e a perseguir para que desse certo? É uma boa pergunta, porque realmente. Primeiro, há como num dos slides que apresentou ali, quando aquele espaço para mim é um espaço de, pelo qual eu me apaixonei. Estou emocionalmente ligado. Estou emocionalmente ligado à cidade do Porto. Sempre acreditei que a cidade do Porto poderia ser uma cidade. Em 2001, já, eu achava que a cidade do Porto ia ser, uma, ia, ia ser a cidade, porque realmente 2001 mexeu com, mexeu com tanta coisa. Uh, foi um ano muito intenso, com muitos projetos artísticos, com muita gente a vir, e, e, e percebi que a cidade tinha, tinha, tinha a capacidade de se aguentar enquanto espaço, uh, com público heterogéneo, uh, e, e, é e a cidade de Porto é uma cidade com, muitas, com muita densidade. Ou seja, eu acho que, e cada vez mais acho que, uh, numa cidade o que é interessante e o que é importante são as suas brechas. E não são as suas fachadas, são as suas brechas. É onde se, se encontram aquelas o que é mais desconhecido, o que é inusitado, o que tem que ser procurado, aquilo que talvez se fosse curioso. Porque se faltar isto, a partir do momento em que a gente acaba com as brechas da cidade, e isto passa a ser só uma fachada, a cidade perdeu o interesse. E está tá nesse caminho, realmente. Está é? no caminho de toda a gente comprar todos os buracos e todos os buracos são alguma coisa e que não são coisa nenhuma. E o maus hábitos e este espaço e esta liberdade que este espaço dá acima de tudo, como está num quarto andar eu por muitas vezes esqueço que estou no Porto sei lá onde é que eu estou, estou na Lua, não é? Realmente aquilo é um oásis. É um oásis onde são vão pessoas curiosas, porque quem tem medo não sobe aquele não, não entra naquele elevador, não, não entra naquelas escadas porque acha que vai ser assaltado, e na cabeça das pessoas aquilo, ali, há ali uns bichos papões por todo lado. Uh, e isso é uma triagem incrível. A gente teve muita dificuldade em levar pessoas lá, imensa foi era o maior desafio em termos de marketing, em termos de comunicação. A gente desenvolveu mais as nossas capacidades que vendemos para fora, porque tivemos que lutar internamente com um projeto que era muito difícil de mostrar e de falar e dizer o que é. Portanto, o Maus Hábitos, em si, no princípio, uh, é um, para mim era um projeto único, não havia. E, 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 e circulei pelo mundo e circulo, e é raro, são projetos raros. Não há muitos projetos como aquele. E portanto, isso pá, fez com que eu aguentasse. Fui mais de 15 vezes a tribunal, pagámos mais de 48 mil euros em multas. Ou seja, eu tive todas as razões em 2011, 12, 11, mais ou menos. Eu estava a pensar: bom, mas é para o Brasil. Eu até queria ir para o Brasil, tinha uma grande rede de gente do Brasil. E eu, as Olimpíadas, e eu assim: ah, uma oportunidade, vai haver uma oportunidade lá, vamos, vou-me pirar. E vou deixar cair isto. E a cidade estava toda aqui nessa altura, não é? portanto, era mais um que alargava as coisas. Mas, entretanto, eu sou fruto desta nova possibilidade de cidade. Ou seja, a minha mulher é francesa, tenho uma filha de quatro anos, luso francesa Eu digo que foi, eu sou resultado deste EasyJet 7. Ou seja, desta nova possibilidade de Portugal que esteve sempre na cauda da Europa e um país profundamente provinciano, de repente se aproxima minimamente do, do centro Europa e do norte Europa e do que, digamos, é o convencionado como o, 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 mais, o, mais, o mais. Não sei o que é, que é convencionado. Não Ou seja, não estávamos enfiados num buraco, não é? E, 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 e todos nós agora temos a sensação que não estamos enfiados num buraco, não é? Acho eu, acho que estão é uma sensação que todos nós partilhamos e, e quando achamos, compramos voos Ryanair ou Exiget, porque sabemos que pronto, por 40 euros podemos estar num lugar qualquer do mundo, coisa que não acontecia. Portanto, isso também foi uma grande revolução, a revolução na cidade. Portanto, infelizmente que fiquei, mas, mas, mas poderia mesmo ter, ter abandonado. Daniela, obrigada. Falou aqui de uma questão importante que é os momentos musicais. Pois bem, nós este mês inauguramos uma novidade e temos um momento musical para acabar, enquanto vocês acabam de trocar contactos. Antes de irem embora, Frederica Rodrigues sobe ao palco. Ela já esteve ali fora. A tocar... Uma salva de palmas. Muito bem, Evelyn, é isso mesmo. Bom dia! O meu nome é Frederica, tenho 17 anos e agradeço já o convite da Creative Mornings para estar aqui hoje. É um gosto e uma oportunidade excelente. E hoje vim trazer-vos um fado, vou cantar a chuva da Marisa. Eu espero que gostem. Os lugares que na vida não deixam saudade, só as lembranças que doem ou fazem sorrir. Há dias que ficam na história, na história da gente. E outros, de quem nem o nome, lembramos ouvir. São emoções que dão vida às saudades que trago, e aquelas que tive contigo e acabei por perder. Há dias que marcam a alma e a vida da gente. E aquele em que tu me deixaste, eu não posso esquecer. A chuva molhava meu rosto, gelado e cansado. As ruas que a cidade tinha já eu percorrer. Ai, meu choro de moça nossa perdida gritava a cidade, que o choro do amor sobre a chuva. Instantes, instantes, morreram. A chuva ouviu e falou no segredo à cidade e hoje que ela bate no vidro, trazendo a saudade.